Boa noite, pessoal, boa noite a todos vocês. Hoje o vídeo vai ser contando um pouco da história, da tradição, da fogueira. Hoje é a fogueira de Santo Antônio e hoje vamos comer milho assado na fogueira. E contar um pouquinho da história do santo, que se diz santo casamenteiro. Por quê que ele tem esse título? Então, hoje aqui na minha família tem Antônio e a tradição é essa aqui na Paraíba, no Nordeste inteiro. Quem tem um nome Antônio, sobrenome, vai fazendo a fogueira. Não esquecendo, é apenas um símbolo, a gente sabe disso. E no sítio, na zona rural, dá para fazer um fogo assim. Mas na cidade fica difícil fazer fogueira, né? Por causa da fumaça, pessoas que têm alergia. Então fica um pouquinho complicado. Estou na minha residência, no nosso sítio. E aí, comer milho daqui a pouco. Mando um abraço para todos os meus inscritos. E aí, pessoal? A fogueira está linda aí, ó. Então é assim. Por que é comemorado 12 de junho? É comemorado, né, em todo o Brasil. É Dia dos Namorados. Então por quê? O santo tem a ver com isso, Santo Antônio. Pode não, Santo Antônio, casamenteiro, Santo Antônio. Vou conseguir a namorada, vou pedir a Santo Antônio. Vamos devagar nessa história, porque não é assim também. Surgiu isso, né, lá em Lisboa. Santo Antônio nasceu, né, em Portugal. E ele foi sacerdote, se tornou sacerdote aos 27 anos. E ele foi nascido numa família rica, família tradicional, lá naquele país. E então ele foi, de um momento da vida, e começou a ajudar aquelas moças que não tinham condições para casar, não tinha dote. Eu sei que com certa dificuldade ele começou a ajudar, por ser de família rica, começou a ajudar essas moças. E aí as moças foram conseguindo os casamentos, porque na época, quem tinha dote casava mais rápido, tal, aquela questão. E aí ficou Santo Antônio casamenteiro. Não que ele conseguia casamento para ninguém, mas que ele ajudava as pessoas, como um homem de Deus, coração, né, voltado para ajudar. Então, essa é a história, um pouco da história de Santo Antônio, que tinha uma grande fé e que hoje a Igreja Católica tem, né, como homem santo, que entregou a sua vida pelo amor ao outro, aos pobres. Então, vamos daqui a pouco comer milho assado na fogueira. Olha o Arthur com a ideia dele na fogueira. Olha que lindo. E olha o milho. Vamos descascar o milho para poder assar. E esse milho, pessoal, é o milho da nossa terrinha, que vem, a gente vem conservando ele, que é o milho pontinha. É o milho de comer mesmo na fogueira. É muito doce, quebradinho agora à tarde. Então é uma delícia. Tem um sabor incomparável. Esse milho aqui, ó. E a fogueira tá ali, ó. Deu uma parada, mas continua ali devagarzinho. Porque a lenha, a madeira está um pouco encharcada. Choveu bastante. E aqui resolvemos trazer o milho para cá. Aí tá assando aqui o milho. Ó! Oh! Medicinal, que o milho é bom. Pessoal, olha, amarradinho, como de costume. Você no sítio, na fazenda, você... Isso é banana maçã, viu? Eu tirei lá no meu sítio, lá onde planto o abacaxi. Aí eu vou amarrar ele aqui. É uma delícia, viu? Ó. Tirar um aqui, ó. Devagarzinho para não derrubar as outras. Bom. É uma delícia, viu?
Já botamos mais milhos e já comemos, já tem assada, ó. E a fogueira continua ali, ó. Acho que ela vai ficar para 2, 3 dias. Isso aqui já tá bom, ó. E aí, ó. Olha a barriga. Sobrou milho. Não teve, né, não foi... sobrou, não deu para comer tanto milho, que foi demais. E tá aqui. Cafezinho, ó. Delicioso. Tem meio mais para assar. A fogueira tá ali. Vai ficar para outro dia. Então, gente, pena que vocês aí do outro lado não estejam aqui para comer milho, mas fica aí o convite. E eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês aí venham dar um like, com certeza, nesse canal, nesse vídeo. E aí fica aí uma boa noite para todos vocês. Então, um bom final de semana. Fique com Deus.